bom dia para você que nos acompanha pela programação da Band Amazonas na manhã desta segunda-feira, 20 de janeiro de 2020. Uso excessivo de anti-inflamatório pode causar sérios riscos aos rins e ainda os riscos dos produtos para emagrecimento. Quais são os riscos desses inibidores de apetite e shakes seca-barriga? Especialista na área explica tudinho para a gente ao longo aqui do Band Cidade, primeira edição. Vamos falar também como começar a introdução alimentar de seu bebê aproveitando todos os nutrientes dos alimentos. Aproveita e participa com a gente através das nossas redes sociais, YouTube, Facebook e Instagram. É só digitar Band Amazonas. Inclusive tem o nosso WhatsApp, o número é o 99205-1478, 99205-1478. E a gente já começa essa primeira edição desta segunda-feira falando que o governador anunciou um investimento de 17 milhões de reais para o setor primário aqui do estado do Amazonas. E quem tem essas informações é a repórter Isabela Bastos. Caminhões, ração para peixes e equipamentos eletrônicos. O investimento de 17 milhões de reais no setor primário foi usado na compra de equipamentos e implementação de tecnologias no interior do Amazonas. Entre os investimentos, a CEPRO anunciou parcerias com o governo federal. O objetivo é mapear as áreas de produção no interior e erradicar a febre aftosa do gado amazonense até 2023. Nós firmamos alguns compromissos. A entrega de hoje é importante porque nós vamos entregar alguns equipamentos que vão subsidiar o trabalho dos técnicos lá no interior, sobretudo no trabalho de monitoramento. Essa é uma parte de entrega de equipamentos. Para alcançar os objetivos, uma das exigências do governo federal é contratar mais servidores. A ideia do governo é chamar os concursados. A nossa próxima etapa é a contratação de servidores públicos, é o chamamento dos concursados da ADAF e também no IDAM, para garantir essa assistência técnica. Isso, inclusive, foi um dos pontos que foram colocados pelo Ministério da Agricultura. Então, a gente está montando estruturas, né, em municípios polos ali do sul do Amazonas para que haja esse monitoramento. Segundo Wilson Lima, a gestão estadual trabalha para fortalecer o setor primário em três frentes. Nós estamos fortalecendo o setor primário e trabalhando em três grandes polos para o desenvolvimento econômico do estado do Amazonas. A bioeconomia, que é fundamental, né, para o nosso estado, gás e óleo, que a gente já tem alguns avanços, que é a implantação lá da Ineva, e a questão da mineração. Medicamentos são importantes para controlar doenças crônicas, reduzir os riscos de complicações e recuperar a saúde. Mas quando ingeridos em excesso, podem ser muito mais prejudiciais do que benefícios. Agora, um exemplo de medicamento usado mais do que o necessário pela população e que pode causar danos ao nosso organismo é o anti-inflamatório. Justamente sobre esse assunto, sobre o uso excessivo, quais são os riscos desse anti-inflamatório, né? Quem conversa aqui com a gente é a doutora Carla Cristina, que ela é nefrologista, ou melhor, Carla Petruccelli, né, doutora? Bom dia. Bom dia. Seja muito bem-vinda, tá bom, ao Band Cidade, primeira edição. É uma honra receber a senhora aqui justamente para explicar essa situação toda aqui pra gente, né? Eu, particularmente, não sabia que os anti-inflamatórios, assim, em uso excessivo, eles poderiam causar tanto problema, assim, pra saúde. Os anti-inflamatórios são medicamentos que são usados largamente pela população. São medicamentos que, infelizmente, não têm necessidade de prescrição médica para compra, então tem compra direta no balcão. Então, isso já é um fator agravante, porque muitas vezes o paciente utiliza a medicação sem prescrição médica. E pelo fato de serem indicados, de terem propriedades sobre sintomas muito comuns, eles são usados assim de maneira muito constante. E isso é perigoso. Exatamente. Justamente esse é o nosso papel, é justamente informar, né? Agora, doutora Carla, explica pra gente quais são os riscos desse uso indiscriminado, desse uso excessivo
de anti-inflamatório, que a gente também pode colocar analgésico, né? Porque qualquer situação, tô com dor de cabeça, vou tomar um analgésico. Aí eu tô com a garganta inflamada, eu vou tomar um analgésico, vou tomar um anti-inflamatório. Então, assim, quais são esses riscos? O anti-inflamatório tem que receber a sua utilidade certa. Sim. Ele tem que ser prescrito para a coisa exata. Você não pode demonizar a medicação. O erro está no uso excessivo, ou seja, por tempo superior ao necessário, uso repetido e uso em dosagens inadequadas. É muito comum você observar, quando o anti-inflamatório é prescrito pelo médico, ele já vem com a receita com o prazo determinado, tome por 7 dias, tome por 14 dias. A questão é que muitas vezes o paciente experimenta um alívio tão grande dos sintomas que ele passa a repetir aquela prescrição em vezes outras. Às vezes o que acontece, né, doutora, é que assim, aquele medicamento deu certo para mim e não significa que talvez dê certo para você. Exatamente. A menina toma aquele medicamento que é tiro, porrada e bonca, passa na hora. Exatamente. Pelo fato de você estar passando para o teu vizinho, para o teu amigo, você não conhecer as condições de saúde dessa pessoa, você pode estar trazendo mal a ela. Uhum. O uso prolongado do anti-inflamatório, ele pode causar doença renal aguda e doença renal crônica. Tá? Qual que é o tipo de doença renal aguda? A gente pode descrever a toxicidade, ou seja, a intoxicação do rim pelo medicamento, levando algumas vezes a um processo de insuficiência renal aguda, ou seja, o rim vai parando de filtrar, vai perdendo a capacidade de filtrar de maneira muito abrupta, de maneira muito rápida, e isso leva à emergência médica, pode causar inclusive a morte pela insuficiência renal. Existem processos alérgicos, você não sabe se a pessoa tem predisposição a ter alergia, e esses processos alérgicos são o que a gente chama de nefrite intersticial. Essas nefrites, elas podem, de maneira aguda, dar insuficiência renal aguda, fazer o rim parar de maneira rápida, mas que, felizmente, pode recuperar, ou então, evoluir de maneira crônica e fazer com que a pessoa perca a função renal de maneira definitiva, tornando-se dependente de hemodiálise ou necessitando de transplante renal. Olha só que situação. Então, o problema é mais sério do que você imagina. Mas talvez, doutora, as pessoas estejam se perguntando o seguinte. Então, o que fazer a partir do momento que eu sinto dor de cabeça, a partir do momento que eu tô com a minha garganta inflamada e que eu não quero ir ao médico, mas embora seja necessário, né? Seja necessário. Mas, nesse caso, então, o que fazer? Existem grupos de pessoas que não devem sequer pensar em utilizar o anti-inflamatório de maneira imediata, sem indicação. Aliás, vamos corrigir essa minha afirmativa, né? Automedicação só com o médico. O médico tem que prescrever. Existem medicamentos que você pode utilizar que são praticamente inócuos, uma dipirona, um paracetamol, e mesmo assim eles podem ter, quando em excesso, complicação, mas paracetamol e dipirona não são anti-inflamatórios, são analgésicos simples que podem ser utilizados para alívio dos sintomas. Uhum. Se há, no entanto, uma prorrogação desses sintomas, essa medicação simples não é suficiente, tem a necessidade de usar anti-inflamatório, procura um médico. E, em especial, se você for parte dos grupos de risco, porque existem algumas populações que estão mais sujeitas aos riscos dos anti-inflamatórios. Quem são essas pessoas? Os diabéticos, porque o diabético ele já tem muitas vezes lesão renal por causa do diabetes. E você vai acrescentar um outro dano extra ao uso do anti-inflamatório. Os hipertensos, que normalmente já tem também algum grau de lesão. Portadores de doença cardíaca, que eles têm alguma predisposição à doença renal também. E pacientes que estejam em situação de distúrbio da hidratação, pessoa que tenha tido processo de vômito prolongado, que tenha tido processos diarreicos,
e está desidratado. A desidratação, ela aumenta o risco de doença renal pelo anti-inflamatório. Agora, doutora, explica aqui pra gente, é assim, todo analgésico é anti-inflamatório, todo anti-inflamatório é analgésico e mais. Quais são esses simples, né, que estão ali no dia a dia das pessoas? Por exemplo, o AS, que é mais a aspirina. Explica pra gente. Bom, todo anti-inflamatório tem poder analgésico. Uma das coisas que ele controla é a dor. Por isso é que ele é tão popular. Ele é um analgésico potente. Você sente dor, você tem capacidade de controlar dores severas, como por exemplo de osteoartrose. Você conhece a pessoa que tem artrose, que tem dor no quadril, dor no joelho, aquelas pessoas que estão com água no joelho, como o povo chama. Aquilo é tão doloroso e você toma um anti-inflamatório, resolve. Então, todo anti-inflamatório é analgésico, mas nem todo analgésico é anti-inflamatório. Uhum. E mesmo dentro dos anti-inflamatórios, a gente tem que separar em dois grupos. Certo. Os anti-inflamatórios hormonais, que são os corticoides, que é um outro grupo que não tem nada a ver com o que a gente está falando, e os anti-inflamatórios não hormonais, que são esses tradicionais que vende-se com largueza nas farmácias, como o diclofenaco, naproxeno, cetoprofeno. O diclofenaco é campeão, todo mundo já... A gente não deve utilizar o nome comercial em público, mas diclofenaco é um campeão de vendas, né? O ibuprofeno, por exemplo, que usam para controle de temperatura de criança. Uhum. Nimesulida, que usam desde a infância, porque tem formato de gotas. Então, todas essas drogas, é difícil quem não tenha um, não sei, aquele armáriozinho de casa. Exatamente. E por esse motivo, tem que estar alerta nessas, especialmente em populações de risco. Tem que chamar atenção muito também, esqueci de falar, no idoso. Sim. O idoso, ele é muito mais predisposto a ter lesões no abuso, vamos dizer, não no uso, no abuso. Isso. De medicação. Doutora Carla Petruccelli, nefrologista, eu quero muito agradecer a sua participação aqui no Band Cidade, primeira edição. Seja sempre muito bem-vinda, as portas estão abertas, viu, para a senhora voltar aqui conosco. É um prazer estar aqui com vocês, em nome da Sociedade Brasileira de Nefrologia, que eu represento aqui no estado, agradeço. Me coloca à disposição sempre que necessário. Olha só, que legal. A senhora, inclusive, pode dar sugestão para a gente. Flávia, vamos falar de um assunto tal que é importante a gente esclarecer para as pessoas. Volta aqui com a gente e conversa. Com certeza. Tá certo? Muito obrigada e tenha um bom dia bom de dia. Trabalho. Olha só, gente, agora a gente confere a previsão dos astros aqui nessa plena segunda-feira, aqui no Band Cidade, primeira edição. Ariano, olha só, trabalhar em equipe vai exigir mais jogo de cintura da sua parte? Parceria ou sociedade pode desandar se tentar impor demais as suas vontades e opiniões. Melhore o diálogo, tá bom? E saiba ceder. Há sinal de tensão com amigos? Saiba dialogar, tá bom? Controle bem os seus gastos. Os teus números da sorte para hoje, 5, 86 e 41, a cor amarelo. Para você de touro, a ordem do dia é cumprir as suas tarefas de rotina sem esperar muitas novidades. Evite criar expectativas para não se decepcionar. Apenas faça o que você sabe que precisa fazer. Controle o estresse e proteja a sua saúde. O amor vai receber novos estímulos à noite. Boa fase para trocar a liberdade por um namoro. Números da sorte para você, 42, 60 e número 6, cor rosa. Agora, para você de gêmeos, mudanças e imprevistos podem tumultuar um pouco o seu dia, sabe? Mas você poderá contar com sua sorte e terá muita criatividade para contornar os obstáculos. Quem planeja viajar no fim do dia pode enfrentar alguns contratempos. Controle suas reações e converse. Dê atenção à saúde e descanse. Talvez queira manter um namoro em segredo. Números da sorte, 16, 52 e 7, cor verde escuro. Agora, para você de câncer, trabalhar em família pode ser desafiador para você hoje, nessa segunda-feira. Terá que ter muita calma, terá que ter muita paciência para conciliar as vontades de todos. Isso tudo sem brigar. É melhor não contar muito com a sorte em jogos e planejar bem os seus gastos. Não caia na lábia de golpistas. Números da sorte para você, 12, 8 e 89, a cor vermelho.
E o Band Cidade Primeira Edição vai para o intervalo. Gente, na volta vamos falar sobre os riscos dos produtos emagrecedores. Você com certeza já ouviu falar em shake seca barriga ou em chá seca barriga, dentre outros inibidores de apetite. Então assim, saiba tudinho daqui a pouquinho, depois do intervalo, é bem rapidinho. Band Cidade, primeira edição de volta aqui na tela da Band Amazonas. Agora eu quero falar com você que fez a prova do Enem ano passado e quer começar a estudar ainda neste primeiro semestre de 2020. Na Uninorte, a sua nota no Enem vale uma bolsa de até 60% e um futuro sem comparação. É isso mesmo, vá até a Uninorte, leve a sua nota do Enem e garanta uma bolsa de até 60% durante todo o curso. Quanto maior a nota que você tirou, maior será a sua bolsa para estudar na melhor estrutura da região norte. 30% de desconto para você que fez de 550,99 pontos, 40% de desconto para você que fez de 551 a 650,99 pontos, 50% de desconto para você que fez de 651 a 700,99 pontos e 60% de desconto para você que fez mais de 701 pontos no Enem. Agora, detalhe nisso tudo, gente, matrícula por R$ 99,00, parceladas em até 6 vezes. São dezenas de cursos de graduação nas diversas áreas do conhecimento, com mais de 100 laboratórios para prática acadêmica. Você terá aula com uma equipe qualificada de professores, mestres e doutores, e a Uninorte ainda te ajuda a entrar no mercado de trabalho através do Uninorte Carreiras. Essa oportunidade não dá para deixar passar, né? Então ligue 4020-4892 ou acesse uninorte.com.br e inscreva-se. Uninorte é sem comparação. Agora a gente fala aqui de produtos emagrecedores. Principalmente nessa época do ano, muita gente quer emagrecer, é hashtag, como é, projeto verão, hashtag seca barriga, mas quais são os cuidados que você precisa ter nesse processo de emagrecimento? Não caia, sabe o quê? Na lábia de inibidores de apetite, é importante que você realmente possa seguir uma orientação profissional. Justamente sobre esse assunto, a gente conversa aqui com a nossa nutricionista Wanderleia Oliveira, que já se encontra aqui conosco. Doutora, bom dia. Bom dia. Muito bem-vinda ao Band Cidade, primeira edição. Explica tudo pra gente, porque eu também tenho interesse em emagrecer. Porque, mano, a mulher sempre... Sempre tem uma gordurinha sobrando, sempre tem, né? Aquele bracinho que incomoda, aquele tchauzinho. Aquela barriguinha que não sai nunca, né? Daí vem aqueles produtos milagrosos, vem aqueles inibidores... Tome 3 pílulas que você emagrece 30 quilos. Em um mês, né? Claro que eu estou exagerando, mas é bem exagerado também, né? Bem exagerado. Tome que você emagrece uma semana, aí eles colocam as coisas lá, né? Tudo aí, isso, nada disso, né? Justamente para tentar, gente, aqui, né? Para tentar, verdade. Agora, quais são os riscos, doutora, assim, para a gente? É claro que a gente brinca, mas assim, por trás tem uma situação muito séria, né? Que isso mexe completamente com a autoestima das pessoas, que isso mexe no dia a dia e principalmente com a saúde, né? Sim. Tem muitos riscos sobre... Esses medicamentos, né? É, a Anvisa está aí falando sempre nas redes sociais, né? Nas emissoras como Fantástico, eles estão muito lá falando sobre isso e abordando. E é, o que a gente se depara é pessoas vendendo emagrecedores, dizendo que são naturais e que não tem conservante, vendendo em internet, e não é bem assim. Exatamente. Né? É, uma reeducação alimentar, eu costumo dizer que não existe milagre. Né? Eu costumo dizer para meus pacientes e para as pessoas também que eu conheço que a reeducação alimentar é tudo. Eu atendo em uma rede grande de hospitais aqui, atendo também em particular, e eu costumo dizer que quem estiver procurando dieta restrita, não me procure, porque dieta não funciona. Eu costumo dizer que no dia que dieta restrita funcionar de verdade, eu rasgo todo o meu diploma, porque não funciona. O que funciona é uma reeducação alimentar. Isso. Que você possa comer o que você gosta de comer moderadamente.
Na verdade, o que faz mal não é o que tu come, é a quantidade e a frequência do que tu come. Isso é verdade. Né? Eu vou lhe dizer que eu vivi isso na prática, porque eu já tive meu momento gordinho assim, sabe, doutora? E depois eu entendi, porque também a reeducação alimentar, não sei se a senhora concorda ou discorda de mim, mas eu acredito que seja muito psicológico da pessoa, né? Então, assim, se a pessoa tá ansiosa, se a pessoa tá nervosa, eu acho que acaba tudo influenciando. Então, assim, eu consegui emagrecer uns 12 quilos mais ou menos, comendo um sanduichinho ali que eu queria, mas é claro que não era todo dia. Moderadamente, né? E também não eram uns 5 sanduíches, né, gente? Assim, eu comia um pedacinho aqui, eu comia uma bolachinha recheada a coar, mas assim, eu não passava necessidade, não. E hoje em dia existe, né, os inibidores naturais também. Eu costumo dizer que a compulsão alimentar é muito séria, é muito mais séria do que nós pensamos. Então, compulsão alimentar é um, talvez nós viemos falar um outro dia só em compulsão. Sim, claro. Mas é uma coisa que é cuidada com uma equipe multidisciplinar. Sim. Onde entra o nutricionista, muitas vezes o colega endocrinologista, um psicólogo, porque a compulsão é muito de mente, né? Então, tem que ter, eu costumo dizer que uma equipe multidisciplinar bacana para ajudar no emagrecimento. Se o problema não é hormonal, que quando é hormonal entra o endocrinologista. Quando não é hormonal, é o nutricionista, o psicólogo e o educador físico, que é muito bom. Até costumo dizer nas emissoras que eu sempre faço entrevista, quando é para falar em emagrecimento, eu quero estar com o educador físico do meu lado, né, e um psicólogo, porque são os três que interagem muito bem, que só um profissional não vai fazer milagre com uma pessoa que muitas vezes é compulsiva, está com um grau de obesidade muito grande, né? Agora, quais são esses inibidores naturais? A senhora tocou aqui pra gente, eu fiquei curiosa. Os inibidores naturais, um dos primeiros é esse aqui, que está na xicrinha aqui. É mesmo, o café, gente, faz parte aqui do nosso cenário diariamente. Verdade. Sim, então, sim. É um dos inibidores, né, que as pessoas que tomam muito café, ele inibe um pouco a vontade de comer, né? Mas também pode alterar outras coisas. Então, o café, ele é excelente, mas também tem uma, né, um limite. Sim. Se você passar desse limite, já não começa a fazer bem. Por exemplo, aqui, né? Ó, a nossa xícara aqui. Essa quantidade aqui, ela é boa, ela é pouca? Como é que é? Não, isso aí vai dar mais ou menos 50 ml, né, de café. Eu costumo liberar para os meus pacientes que gostam muito de café até 200, 250 ml ao longo do dia. Não que ele vá tomar isso só de uma vez. Então, ele vai distribuir ao longo do dia. Né? Passando de 500, 600 ml, já não começa a fazer bem. Pois é, mas aí, né, é o café pretinho, como está aqui, ou é aquele café com leite, ou aquele caputino, acho que não, né? Para ajudar a inibir mesmo, é o café pretinho. Café pretinho. E de preferência sem açúcar, né? Que nem o meu café, eu não uso açúcar, né? Então, é o café sem açúcar. Nós temos também um outro inibidor, que é o gengibre, né? Ele também, além de ele ajudar a inibir um pouco, ele também ajuda na queima de gordura. Nós temos o chá verde. Nós temos também uma das principais, que é uma das primeiras fontes aqui, que é a água. Também ela entra como processo ergogênico. Eu costumo dizer que ela é um dos primeiros do, né, ergogênico, que ajuda. Então, a água, muitas vezes, as pessoas confundem fome com sede. Muitas vezes elas estão com sede porque não se hidratam e acham que estão com fome de comida. E vão lá, comem, muitas vezes é sede. Sabe o que eu gosto de fazer, doutora? Eu gosto assim de aplicar limãozinho aqui no copo d'água. Né? Dizem que faz bem e dizem que pode machucar, dar problema gastrite, na barriga, né? Gastrite. Mas depende muito do momento em que você vai tomar essa água com limão e a frequência. Eu não concordo com, assim, tomar água. Tem gente que chega comigo, doutora, todos os dias eu tomo água em jejum com limão, porque eu ouvi na TV que fulana de tal falou, então não é bem assim. Porque muitas vezes você tem uma lesão no estômago, você é sensível, já tive gastrite ou H. pylori e não está muito bem cicatrizado esse tratamento, e bebe essa água com limão e de repente pode surgir novamente, né? Porque o Papai do Céu fez o nosso estômago num processo ácido, que é para ajudar na digestão do alimento. Então, o limão, os estudos relatam que a partir do momento que ele entra, tem contato com a mucosa da tua boca, ele já se torna alcalino. Então, todo dia você mandando limão, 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 ele vai deixar esse estômago com mais sensibilidade.
saúde. Mas de vez em quando é bom. A sua orientação então é o quê? Tomou o teu cafezinho ali, bacana, aí toma água com limão ao longo do dia? Eu oriento mais a água com limão também quando meu paciente tem um processo de anemia, que é uma anemia crônica. E sempre após as refeições eu costumo ele um copo com água e umas gotinhas de limão. Em jejum eu não aconselho muito. Não estou aqui dizendo que é bom ou que não é bom. Sim. Eu acho, na minha opinião, que tem que ter muito mais estudos para poder saber mesmo se é bom ou não. Sim. Eu não aconselho muito de manhã em jejum. Mas em outra ocasião, um suquinho de limão, refrescante, com gelo, batido com uma folha de couve, é excelente. É excelente, né? Dá vontade de tomar. Agora, doutora, assim, em relação aos shakes emagrecedores, tem shakes de tudo quanto é sabor, tem aquele shake de cookies, shake de chocolate, shake... de baunilha, para todos os gostos e para todos os preços. Então, eu lhe pergunto, de fato, eles são benéficos para a saúde? Depende muito da associação do shake. Tem shakes que as pessoas colocam tanta coisa que ele já se torna um shake hipercalórico. Uhum. Ao invés de você emagrecer, você já vai acumular mais gordura. Mas dependendo muito desse shake, né? Costumo, se for um shake em forma de um detox, que vai ajudar no emagrecimento, com várias combinações, aí não tem nem como eu falar a combinação mais correta, porque depende muito da abordagem do teu paciente, do que ele está necessitando nesse momento e você prescrever aquele shake emagrecedor para ajudar. Porque não tem nenhum estudo que você vai tomar um shake e você vai emagrecer. Uhum. Isso é todo um conjunto de uma reeducação alimentar. Doutora, eu posso lançar o desafio aqui para a senhora? Pode. A senhora pode voltar aqui conosco para a senhora fazer uns 3 shakes para a gente? Um shake natural, né? Um shake... É. Pode fazer um shake termogênico. Ótimo. Um shake nutritivo. Ótimo. E um outro shake hipercalórico. Pronto. É os 3, né? Que a gente pode fazer a associação e diz, olha, com isso aqui é um hipercalórico, isso ajuda até no aumento de peso. De, né, como exatamente. Porque tem gente que quer emagrecer e tem gente que quer Quer aumentar o peso. Outro já é um shake termogênico, que vai te ajudar numa atividade física, num pré-treino. E o outro é um nutritivo, que vai ter mais nutrientes, legal, principalmente para pessoas que são acometidas por anemia e por um outro tipo de patologia que precisa. Pronto, convite feito e ao vivo aqui para a gente ao vivo, programa. Muito obrigada, viu? Seja bem-vinda, volte quando em breve precisar, aqui para a gente. Estaremos aqui sempre para passar informação. Agradeço também um agradecimento pelo meu conselho de nutrição. E logo, logo, a colega também vai entrar falando aí dos bebês, Luciana, né? Vai, a Luciana Anjos vai falar justamente sobre a introdução alimentar dos bebezinhos daqui a vou ficar a aqui para assistir ela de perto. Legal, fique à vontade. Tá bom? Tá bom? Muito Olha obrigada. Olha só, gente, agora a gente vai falar da previsão dos astros aqui. Vou esperar, pedir para que a senhora espere aqui para a gente rapidinho. Olha só, Leão, o céu alerta que não será tão fácil expor suas ideias no trabalho. Pode ter dificuldade para defender suas opiniões ou mesmo para que te compreendam, sabe? Fale com calma, esclareça qualquer mal-entendido. Dê atenção à saúde e, se precisar, busque uma segunda opinião médica. Família e romance vão disputar a sua atenção no fim do dia. Explique direitinho a situação ao par para evitar confusão, sabe? Anota aí teus números da sorte. 90, 45 e 99 é cor pink. Agora, para você de virgem, controlar os gastos pode ser um desafio para você hoje. Não será fácil resistir às tentações nas vitrines ou fugir de coisas supérfluas. No trabalho, vai contar com raciocínio rápido e ótima capacidade de memorização. Só fique longe de fofocas, tá bom? Puxe papo na paquera e conheça o melhor alvo. Números da sorte para você, 24, 18 e 44, a cor laranja. Para você de Libra, talvez você tenha que abrir mão de alguns interesses pessoais por causa da família ou de assuntos de casa. Avalie o que é prioridade para tomar a melhor decisão. Pode ter gastos inesperados ao longo do dia, por isso é melhor usar a criatividade e não contar muito com a sorte, sabe? Vai querer mais segurança no amor. Converse bastante antes de se envolver. Essa é a dica de hoje. Então, anota aí teus números da sorte. 47, 2 e 11. Branco é a tua cor para esta segunda-feira. Agora, para você de escorpião, a lua pode deixar você com um jeito mais desconfiado do que já é, sabe? Aposte na descrição e evite comentar seus planos com os outros. Proteja seus segredos para não se aborrecer com trapaças e fofocas. Números da sorte para você. 1, 0 e 89, a cor roxo.
E o Band Cidade Primeira Edição vai para o intervalo. Na volta, vamos falar de introdução alimentar para os bebezinhos. A famosa papinha de banana ou a famosa papinha de maçã, como fazer? A Luciana Anjos, que é especialista na área, vai explicar tudinho para a gente já, depois do intervalo. Primeira edição de volta aqui na tela da Band Amazonas e o assunto agora nosso é sobre a introdução alimentar do bebê. O que dar quando o bebezinho já começa a comer comidinhas nossas aqui? Quem vai explicar tudinho pra gente é a nossa nutricionista, Luciana Anjos. Bom dia, seja muito bem-vinda aqui conosco. Temos aqui a nossa mesa. Como é que a gente pode colocar o nome da nossa mesa? Mesa nutritiva. Isso. Aqui do Band Cidade, primeira edição. Então explica, Luciana, aqui pra gente, como é que a gente pode já começar a dar comidinha pro bebê? É um momento, assim, de nervosismo pra mãe, né? Uhum. Eu fico nervosa, assim, do menino se engasgar. Então, assim, de que forma que a gente pode começar a dar esse alimento pro nosso bebezinho? Então, Flávia, o primeiro elemento é a água, né? Porque lembrando que durante o aleitamento exclusivo até os 6 meses... é realmente exclusivo. Uhum. Não precisa nem adicionar água, porque tem a quantidade de água necessária no leite, no leite materno, né, que o bebê precisa. Salvo os casos, então, por exemplo, quando o bebê, por algum motivo, ele não pode ingerir o leite materno, ele é alimentado por fórmula. Isso. Aí, nesses casos, utiliza a água desde o início também, até para ajudar na digestão, uhum, né, para não causar a constipação intestinal, né? Então era justamente isso que eu ia te perguntar, Luciana, porque assim, alguns bebezinhos têm a constipação, né? Ele tem o cocôzinho fica mais durinho, uhum, fica mais ressecado. Isso. Em outros casos, o cocôzinho já é mais molinho, né? A gente fala cocôzinho porque, assim, para bebê é fofinho, bebê, gente, falar de cocôzinho de bebezinho. Então, assim, essas aqui são algumas das frutas que isso podem ajudar nesse processo, uhum, né, Luciana? Então, a introdução alimentar, né, no bebê a partir dos 6 meses, né, que fique bem claro, tem algumas pessoas que costumam dizer, ah, mas eu comecei antes e não aconteceu nada, né? Não ocorreu nada com o meu bebê. Só que essa introdução alimentar, o começo de alimentos sólidos antes dos 6 meses, vai fazer com que esse indivíduo, ele durante a fase adulta, ele desenvolva talvez aquela pessoa que costuma ter constipação constantemente, uhum, ou tenha vários episódios de irritação intestinal. Então, tem o momento certo para tudo, até por conta do surgimento dentário também, né? Então, o que é importante ressaltar é que nesse momento a gente vai começar a raspar. E o ideal é que um alimento por dia, né? Um alimento por vez, para que o bebê vá se acostumando ao paladar, desenvolvendo o paladar. Então, raspa aqui pra gente, então, Luciana, como é que é a consistência, assim, certinha, né? Porque, assim, o bebezinho, ele é novinho, de 6 meses, então, com a língua, ele vai colocando pra fora. Isso é normal, isso, né? Ele, uhum, vai colocando, ele fica meio ali, por que conta tá da amamentação. Uhum. Aí ele já vem com esse hábito desde a amamentação. Como é que é? Raspa aí pra então, gente. Então, né, fazer raspado. E é interessante você pedir para raspar, né, porque a consistência é mais ou menos essa, e não precisa liquidificar o alimento para o bebê, uhum, porque é importante que ele sinta os gruminhos que vão formando durante essa raspagem, ou no caso da banana amassada com o garfo, e sempre utilizar o garfo ou uma colher nesse momento. Uhum. Porque o alimento, quando ele é liquidificado ou peneirado, ele deixa uma consistência muito pastosa, que isso aqui vai dificultar a vida do bebê. Olha só, pega aqui, Barão, que quando a gente raspa a maçã, ela fica assim, ó. É aqui, né, Ramon? Olha só. Essa aqui, coloca na boca do bebê, vai que é uma maravilha, né, Luciana? Na maioria dos casos. Em alguns isso casos, o bebê vai rejeitar. Isso. Então, vale ressaltar também que a gente não deve insistir, não deve forçar, porque esse momento da alimentação do bebê precisa ser prazeroso, né? Uhum. E não forçar. Eu já vi algumas mães apertarem a bochecha do bebê e empurrar a colher, forçando, né? Tem que ser gradativo, aos poucos, para que ele possa se familiarizar com os isso sabores. Então, com o passar dos meses, né? Já com 7 meses, 8 meses,
oferta também a questão da proteína, ovos cozidos, né? Nunca frito para o bebê, sempre cozido. Uhum. A questão da banana raspadinha também, né? Vamos aproveitar aqui para mostrar justamente para você qual é a consistência que eu posso dar para o meu bebê. Olha só, a banana... Né, você basta fazer isso aqui. Até a questão da higienização, por exemplo, eu não estou com a mão com luva, por exemplo, mas eu poderia muito bem alimentar um bebê porque eu seguro na casca, né, e faço isso aqui, ó. Gente, Deus é maravilhoso, né? Deus perfeito, já faz tudo perfeito, né, pra gente, essa olha só. Essa consistência, né, então... Dessa forma eu posso alimentar o bebê da mesma forma com uma mão. Sabe como é que eu faço, Luciana? Eu dou pro Fernando Neto, meu filho. Lindo. Beijo, mamãe te ama. Eu pego a banana e vou amassando com um garfo. Também tá certinho, sim, né? Sim. Tá. É porque isso aqui, digamos que é o primeiro contato dele com a maçã. É. Então tá só raspadinha, ela tá bem mais cremosa, bem mais pastosa. Uhum. Né? E é interessante, bom você falar nisso, porque a gente precisa amassar justamente para que o bebê sinta essa diferente consistência. E até para o fato de desenvolver a questão da fala, ele precisa mastigar e tudo, né? Uhum. Então, é bem interessante. E o mamão? Então, o mamão também raspado, né? No primeiro momento, ele pode ser, deixa eu limpar aqui a colher, ele pode ser raspado nesse momento e depois de alguns meses também com o garfo, né? Ó, raspa aqui, depois de tirar a semente, e é essa consistência. É, eu gosto de falar que o mamão, ele deve ser introduzido com cuidado, né? E em pouca quantidade, por conta do alto índice de beta-caroteno, alguns bebês costumam ficar até com as palmas das mãos alaranjadas. Isso. Né? Com a cenoura também da mesma forma. Então, assim como as frutas, os legumes também, a gente pode fazer as papinhas. Nunca optar pelo produto industrializado, principalmente nessa primeira fase. Uhum. Agora, né? Luciana, tem assim, mães que dão ali a sopinha do jerimum misturado ali com a cenoura. Jerimum com cenoura são as mesmas cores? Isso. Não é indicado? Não, justamente por isso, porque é um acréscimo, né, de beta-caroteno e pode fazer com que o bebê fique. E em alguns casos, quando há um excesso grande, não só a palma das mãos, mas até a pele do próprio corpo do bebê, o rosto fica meio alaranjado e a mãe fica desesperada, é uma icterícia. É só por conta do excesso de beta-caroteno, né, em alguns casos. Então, sempre optar por sopa ou canja, a massa também deixa cozinhar bastante, ao ponto de ficar desmanchando mesmo o arroz, né? Os legumes como a batata, a cenoura, uma macaxeira, né? Um de cada vez, logo no início, e conforme os meses vão passando, você pode fazer uma introdução maior. A proteína, no caso da carne, cozinhar bastante para que ela fique desmanchando mesmo, né? E não só desfiando, para evitar o risco de engasgo desse bebê. Isso. Assim como o frango também, bem, né, bem, ou em alguns casos até deixa só para cozinhar junto para pegar o sabor da carne, legal. Entendeu? Uhum. Nessa sopa ou nessa canja que será oferecida. É justamente assim que eu faço, gente, fica uma delícia, até eu como junto verdade, faz bem. Fica. Luciana Anjos, eu quero agradecer a sua participação. Imagina, aqui no Banho de Cidade, primeira edição. Gente, a impressão que eu tenho é que quando eu faço as entrevistas, que o tempo voa demais, mulher, né? É verdade. Obrigada, obrigada, viu, Luciana? Vez. E até breve, volta aqui conosco para dar mais dicas aqui pra gente, tá volto, certo? Sim. Agora chegou o momento, gente, a gente acompanhar as notícias do Brasil e do mundo no Notícias da Redação com Kelly Abreu. Kelly Abreu, bom dia para você. Bom dia, uma ótima segunda-feira a todos. Flávia, a gente já começa falando que o presidente da República, Jair Bolsonaro, e o ministro da Educação, Abraham, anunciaram por meio de uma live em rede social o aumento de 12,84% do piso salarial previsto no Fundeb, que é o Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação. Segundo o ministro, o reajuste anunciado é o maior aumento em reais desde 2009. O ajuste acima da inflação de 2019 corresponde às expectativas da Confederação Nacional de Municípios, que já havia previsto o valor mínimo
mínimo do magistério passaria de R$ 2.557 para R$ 2.886. E olha só, Flávia, o Brasil teve uma redução de 21% no número de assassinatos nos primeiros 9 meses de 2019, em comparação aí com o mesmo período de 2018. Os dados são do Sistema Nacional de Informação de Segurança Pública do Ministério da Justiça e Segurança Pública. A pesquisa aponta que entre janeiro e setembro do ano passado foram registradas em todo o país 31 mil mortes violentas, que incluem homicídios dolosos, latrocínios e lesões corporais seguidas de mortes, os chamados crimes violentos letais intencionais. Já no mesmo período de 2018, foram 39 mil casos. E para finalizar, a gente fala agora que a presidente interina da Bolívia, Jeanine, anunciou que destinará 10% do orçamento nacional para a área da saúde, visando melhorar e fortalecer a atenção médica para a população. Jeanine disse ainda que há recursos disponíveis de mecanismos de cooperação internacional para reforçar ainda mais essa área. O ministro da Economia, José Luiz Parada, disse que buscará executar em sua totalidade os 10% do orçamento geral da nação para atenção médica. Ele criticou o governo do ex-presidente Evo Morales, que acusou de não ter ornamento nem controle dos gastos. Então é isso, Flávia. Hoje é um dia lindo, maravilhoso. Eu volto com você. É isso mesmo, hoje é um dia muito especial, lindo, maravilhoso, Kelly Abreu, porque hoje é o seu aniversário. Parabéns, tá bom? Nossa musa do Notícias da Redação. Sinta-se abraçada por toda a equipe de jornalismo, por toda a equipe, por toda a família da Band Amazonas, tá bom? Sucesso pra você, sucesso, sucesso sempre, que Deus te abençoe, tá certo? Beijo, Kelly Abreu. Agora vamos conferir a previsão dos astros. Olha só, chegou tua vez, Sagitário. Por mais que se preocupe com os amigos, os astros aconselham a não misturar dinheiro com amizade, pois pode sair no prejuízo. No trabalho, você vai se sair muito melhor se puder agir a sós, sem depender dos colegas. Números da sorte, 18, 2 e 24, a cor laranja. Capricórnio, é possível que nem tudo saia como você planejou hoje, sabe? Sabendo disso, baixe suas expectativas, evite bater de frente com os chefes e encare os obstáculos com toda a força e perseverança de Capricórnio, tá bom? Números da sorte, 14, 13 e número 0, a cor azul marinho. Aquário, você pode sentir mais dificuldade para se concentrar nas tarefas ou para aprender uma nova função. Busque um ambiente tranquilo e silencioso para trabalhar ou estudar. Evite se indispor com chefes ou autoridades no fim do dia, tá bom? Números da sorte, 24, 89 e 78, cor rosa. Para você de peixes, você vai querer cortar da sua vida tudo que for superficial e pode começar pelas amizades. Só vai manter na sua vida as parcerias que realmente fizeram sentido. Tá certo? Essa é a tua dica para hoje, para essa segunda-feira. Números da sorte, 18, 42 e 16, a cor lilás. E o Band Cidade Primeira Edição fica por aqui, mas essa edição continua disponível na internet, tá certo? Um grande beijo para você, muito obrigada pela companhia e boa semana para você. Tchau, tchau. Música.